Guerra da África, foi tomado conta aqui de nesta fábrica leiteira, mas foi tomado conta de uma encomenda para fardamento para ultramar. Eu então vesti uma farda dessas. Que é que houve aí qualquer problema com o fardamento, porque veio, foi, era mais claro do que a da morte. Neste tempo acho que a fábrica de Laços de Prata tinha algumas 2.000 costureiras a fazer fardas. Essa fazenda era para fardas para as tropas, para ultramar. Essa farda amarela. Tem mais então, essa é a música? Da Suíça Portuguesa, de Loriga. Loriga, é.